O Deus de Abraão vive para sempre. Cheguei na rua. E mais uma vez o caso tornou-se um drama. A sede está aí e o povo bebendo lama. Oh, oh, por culpa de tamanha incompreensão, a seca arrasa, devora o sertão. Eles nem sabem qual é a maneira de exterminar de uma vez com essa seca. Oh, oh. Enquanto ele pensa, o povo confisco assina e vive esperando a providência divina. Oh, oh, agora todo mundo quer opinar. Palavras, palavras são soltas do ar. Promessas, promessas, palavras perdidas. O que o povo quer mesmo é uma saída, é solução. Cão de raça, cão de raça, cão de raça, cão de raça. Yeah.
Presença forte. Presença forte e amigável. Onde prevalece o amor, a paz e a conscientização de todos. Presença, essa energia altamente positiva, Taberaba. Thank you.
trabalho, trabalho e não tenho nada. África, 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 oi, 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 oi. Meu microfone perdeu potência, caramba. Oh, oh, define, perdeu a potência. Define, perdeu a potência. Thank you.
Ele é o caminho, a verdade, a vida. O caminho, a verdade, a vida. Jesus. Não há outro nome. Tem paz no céu.
sobre a terra, debaixo da terra, não há outro nome em nenhum outro lugar. Ele é um nome que, na verdade, ele não é somente um nome. Ele é o caminho. Ele mesmo é a verdade. E ele mesmo é a vida. Porque a vida que está no Pai está também nele. Ele é o Senhor de tudo. E Deus subjugou todas as coisas ao comando dele, ao poder dele. E ele virá. Sim. Assim como no tempo de Noé, ele virá. Assim como no tempo do dilúvio, ele virá. Quando menos a terra esperar, e quando a terra estiver dada em casamento, em festejos, em coisas e coisas, aí então, de repente, aí estará ele, sublime, só todo poderoso, o Senhor, a verdade, a justiça, a vida! E eu me sinto muito triste, porque eu também fazia parte disso. Cada pessoa que morre, principalmente se morre um artista, uma pessoa famosa. Por exemplo, morre um jogador de futebol famoso. Aí dizem, agora ele está no céu, jogando os campos do céu. Morre um cantor, está cantando no céu. Morre um ator, está atuando no céu. Isso é bobagem. O céu pertence a Deus. E está escrito que a vontade de Deus no céu já foi feita. Falta somente fazer a vontade dele na terra. Ninguém subirá ao céu de qualquer maneira, nem por meio de outro nome, nem por meio de uma outra ação. A ação para nós chegarmos e subirmos ao céu é a ação de obedecer o Deus Todo-Poderoso. Esta ação que nos levará ao céu, essa conduta que nos levará ao céu. Ama teu próximo como a ti mesmo, e tem somente um Deus para ser somente o seu Deus. E assim nós, obedientes, estaremos não no céu, mas em um lugar no céu, descansando. Porque Deus disse em um lugar: entra em meu descanso. Já o Deus de Abraão é vivo e vive para sempre, e é misericordioso. Há um lugar, ainda há um lugar para o descanso das almas, mas só as almas obedientes. Os rebeldes serão torados em banda. Os rebeldes serão igualmente aqueles feixes de lenha para a fogueira. Esses são os rebeldes. Levantando suas armas, com seu grito de alerta, pondo sua vida em jogo, lutando pelo povo.
sem ter o que comer. De manhã à tarde à noite, sem saber o que fazer. Surge mais um guerreiro do terceiro mundo. Surge mais um guerreiro do terceiro mundo, levantando suas armas com seu grito de alerta, pondo sua vida em jogo, lutando pelo povo. Estamos enchendo as calçadas, superlotando as prisões. As favelas não suportam mais tanta gente em aflição. Oh, um guerreiro do terceiro mundo. Surge mais um guerreiro do terceiro mundo, levantando suas armas com seu grito de alerta, pondo sua vida em jogo, lutando pelo povo. Levantando suas armas com seu grito de alerta, pondo sua vida em jogo, lutando pelo povo. Sei que vai chegar o dia em que tudo mudará. Hoje o alimento não faltará jamais, e a moradia sobrará. Junta a família, não soma, não junta a família, filhos e filhas contraindo trauma, sexo e drogas, fama e dinheiro, assunto principal. Sexo e drogas, fama e dinheiro, notícias dos jornais. Juventude toda perdida, como uma juventude mal dirigida. Mesmo protegido pela polícia, nós não estamos livres da violência. A juventude toda perdida, como uma juventude mal concebida. E mesmo protegido pela polícia, nós não estamos livres da violência. E não soma e nem junta uma família. Não soma
não junta a família. Filhos e filhas contraindo trauma. Juventude toda perdida, oh, uma juventude mal dirigida, e mesmo protegido pela polícia, nós não estamos livres da violência. A juventude toda perdida, oh, oh, uma juventude mal concebida, e mesmo protegido pela polícia, nós não estamos livres da violência. E não soma e nem junta uma família. Não soma, não junta a família. Filhos e filhas contraindo traumas. Ei!